galera do canal, tudo certo aí com vocês? Mais um videozão começando aí hoje. Estamos aqui novamente na T-Cross 2025 do César. O canal dele vai estar na descrição aí. E hoje a gente está inventando moda. A gente está aqui no Timbé. Viemos tirar... A gente desengatou ali o intermediário. O escapamento ele começa ali, tem o catalisador. E depois disso ele vai reto até o final. Ele vai inteiro no caso, né? A gente desconectou ali entre o catalisador e o intermediário para ver como é que ficava. E a gente já tá dando um rolê aqui certinho. Se vocês quiserem ver a parte da tirando ali tudo certinho, vai estar tudo no canal do César. Vai estar na descrição, só dá uma conferida lá. E como vocês podem perceber, o barulho tá alto. Vou dar mais uma acelerada aqui. Ficou um barulho alto pra caramba. Como tá saindo direto não tá passando por nenhum abafador no caso, né? Tá muito alto, tá ressonando demais também. Acredito que ele não vai deixar assim, mas por nada vem um difusor aí. O difusor seria depois do intermediário daí, né? Eu acho que é, porque assim direto... Não, do jeito que tá não tem condições. Mas ficou divertido demais. O barulho tá fazendo bastante, né? Ó, a ressonância que dá reduzindo. Nossa Senhora. Abrir um pouquinho os vídeos aqui pra vocês ouvirem melhor. Não tem ninguém atrás, vou botar uma primeirinha aqui. O barulho ficou bem alto mesmo. Mas reduzida dela eu gostei demais. Se fosse andar tranquilo, por exemplo, eu tô aqui a 100 por hora, eu tô a 2000 RPM. Mesmo assim agora, por exemplo, o carro tá mais tranquilo, mas ainda faz um barulho bem alto, cara. Pra viajar esse aqui é sem condições. Não tem condição nenhuma de viajar dessa forma. Ainda mais se for pegar, por exemplo, uma serra. Deus o livre. Por exemplo, uma serra ia subir mais ou menos entre 2.000 e 3.000 RPM, né? Já ia ficar mais ou menos assim, alto, bem alto na verdade. Mas as trocas de marcha ficou legal demais. Faça a volta aqui, será? Posso fazer. Nossa, olha lá. A polícia. Espero que passe despercebido. Tudo normal. Só pra dar mais uma emoção assim. Quem ouve de fora também tá muito alto. Eu gravei pra ele ali saindo. Tá muito alto, cara. Escuta de longe. Nossa, por exemplo, aqui, ó. Não sei se dá pra ter a noção no vídeo, mas quando começa a dar uma aceleradinha pra subir a velocidade, fica
em questão de viajar, andar na cidade assim, eu acho que não ia ser problema. Mas viajar assim, não tem como. Caminhão no meio da... Achei que a lombada era aqui por causa da sujeira. Nossa, vamos passar sem parar na lombada. Mas essa reduzida aí ficou... Só um... Não, se andar assim, sem acelerar, sem acelerar dá, né? Fica tranquilo. Não pode acelerar o carro. Só pode andar de descida, né? Tá abaixo de 1500 RPM e ele tá fazendo um barulhão. Chega a vibrar as coisas no painel. Se for viajar, por exemplo, uns 130, 140 por hora, fica assim. Fica muito alto. Não tem condições de viajar desse jeito. Tô a 130. Tu é louco, 2500 RPM mais ou menos. A hora que tira o pé dá até um alívio. Mas é isso aí o videozão de hoje, galera. Já demos um rolê legal aí com a T-Cross. Vamos ver por nada. O César decide botar um difusor aí. Tá meio indeciso. Fez esse teste justamente pra ver como é que vai ficar, né? Mas botar um difusor direto depois do catalisador não tem como, por conta que tem a abraçadeira ali mesmo. Mas depois do intermediário já tem como colocar. Então por nada talvez ele coloque, né? É isso aí, se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Valeu, galera!